dando início ao seu atendimento. A senhora pode sentar lá, por favor? É importante, durante o exame físico, respeitar a privacidade do paciente, utilizar um ambiente bem iluminado e silencioso com o mínimo de ruído. Explicar ao paciente os procedimentos a serem realizados, fazer a limpeza do instrumento a ser usado no exame físico, lembre-se, se sua mão estiver fria, pode assustar o paciente. O paciente deve estar relaxado na posição adequada para o exame físico. A área a ser auscultada deve estar descoberta, pois o diafragma do esteto deve estar em contato com a pele. Faça anotações rápidas durante o exame para evitar atrasos. Basicamente, existem 4 focos de ausculta, porém a ausculta não deve se restringir somente a eles. Todo o precórdio deve ser auscultado, e muitas vezes também a região cervical, clavicular, axilar e dorso. Os focos de ausculta servem como referência, pois mostram informações pertinentes relacionadas com as respectivas válvulas. Outro ponto importante é que o foco não corresponde à posição anatômica das válvulas, ou seja, a válvula aórtica não está logo abaixo do foco aórtico. Vamos então localizar cada foco. O foco aórtico fica no segundo espaço intercostal direito, logo ao lado do externo. O foco pulmonar fica no segundo espaço intercostal esquerdo, ao lado do externo. O foco tricúspide fica no quinto espaço intercostal esquerdo, logo ao lado do apêndice xifoide. O foco mitral fica no quinto espaço intercostal esquerdo, na linha hemiclavicular. Vale lembrar que outra área interessante para auscultar fenômenos relacionados com a válvula aórtica é no foco aórtico acessório, que se situa entre o terceiro e o quarto espaço intercostal esquerdo, ao lado do externo. Uma dica interessante para identificar alterações na ausculta cardíaca, ou mesmo para definir se a ausculta é normal, é seguir um roteiro. Cada profissional se adapta um roteiro mental para a ausculta. A primeira dica é distinguir a primeira da segunda bulha, saber se estão normofonéticas, se existe hiperfonésia ou hipofonese, identificar se existe uma terceira ou quarta bulha. Segunda dica, avaliação do ritmo e frequência cardíaca. Terceira, avaliação de cliques ou estalidos. Quarta, avaliação de sopros. Quinta, avaliação de outros ruídos acessórios, como atritos pericárdicos e murmúrios venosos. A primeira bulha é o fechamento da válvula mitral e da válvula tricúspide. A segunda bulha é o fechamento da válvula aórtica e da válvula pulmonar. Para reproduzir o som da primeira bulha, a gente utiliza o som onomatopeico tum e o segundo som tá. Variações de normalidade, que é o desdobramento fisiológico da segunda bulha. Isso pode acontecer na inspiração, porque fisiologicamente, quando a gente inspira, aumentamos o nosso retorno venoso. E isso pode ocasionar um leve atraso no fechamento pulmonar da segunda bulha. Dessa forma, na inspiração, a segunda bulha pode se desdobrar e na expiração ela pode se normalizar.
A representação onomatopeica deste som é tra ou tlá. A terceira bulha acontece naquela fase de enchimento rápido no terço inicial da diástole. Por isso, ela é chamada também de ruído. Ela está relacionada a vibrações da parede ventricular e sobrecarga de volumes, associadas nas insuficiências ventriculares e mitral. Podem ser fisiológicas, no caso de adultos jovens e crianças. E o som é grave e de baixa intensidade. A quarta bulha acontece na fase de contração atrial, ou seja, no final da diástole. Por isso, também ela é chamada de ruído telediastólico. Acredita-se que ela é originada pela desaceleração rápida do fluxo sanguíneo, que vai dos átrios para os ventrículos, está relacionado com a sobrecarga de pressão, como nos casos de miocardiopatia, coronariopatia, hipertensão arterial sistêmica, estenose aórtica importante. Nós podemos ter 3 ritmos: os binários, que é o som normal do coração, o tríplice, que acontece quando temos uma terceira ou quarta bulha, e os de galope. Pode ser dividido entre ventricular, quando tem uma terceira bulha, atrial, quando houver uma quarta bulha, e a de soma, quando a terceira e a quarta bulha estiverem presentes.